Mas aí eu quero dizer uma coisa. Semana passada foi dois projetos de lei aqui de grande importância para o povo. Aqui esta casa é bem representada por pessoas que talvez o menos que tem escolaridade aqui sou eu. Professor, pessoas formadas em direito, que nem Sara Leandro, um comerciante de peso que é Marco Torre, tem dois agricultores que veio da zona rural, o companheiro Ayá de Coito e Nego Barbosa. Se os senhores estão dizendo a gente aqui que esse projeto não está prejudicando o povo, isso é uma responsabilidade pesada para os senhores. Porque amanhã está gravado e o povo vai dizer. A vereadora Aline, o vereador Marco Torre, a vereadora fulana disse abertamente que esse projeto não prejudica o povo. Aí eu vou dizer. O que é que eu vou dizer que vai prejudicar? Vai prejudicar o povo? Convoquemos o povo essa semana para vir para a Câmara de Vereador que ia ter esses dois projetos. Não apareceu ninguém aqui para dizer se está bom ou se está ruim. Eu fico, vou fazer outra observação. Fizeram uma pesquisa, me denunciaram uma legislatura aqui que eu estava usando o carro da saúde para carregar capim para minha propriedade. E na época, a denúncia tinha sido feita pelo vereador Antônio Severiano Vilela. Mas quem fez a denúncia, que botou para que nós tivéssemos um atrito, atrapalhou-se e disse, e até no enterro do meu pai, o pai de nada tinha morrido, eu não sei o que errou nessa denúncia. Fora a saúde para o olho d'água, sem eu saber, fizeram uma barredura. Com 15 dias me chamaram uma audiência, disse, das duas, uma. Ou o senhor é bom demais, ou está usando a força, porque só teve duas casas em olho d'água que disse que não ia se manifestar. 99% das casas disseram que o senhor nunca usou o carro. E eu tinha 50% de adversário em olho d'água. Eu vou fazer essa comparação a esse prefeito. Ou ele está sendo muito bom, ou está usando a força. Está no lugar que eu fiquei lá em olho d'água. Agora, no dia que alguma pessoa me procurar e disser que está faltando, que não está recebendo, que o carro está... Aí eu venho denunciar que eu fui eleito para isso. Até agora, não vi ninguém nesta casa fazer isso. O senhor está de parabéns, vereador. Eu vou esperar. A não ser que o povo não esteja me procurando também, porque eu estou dizendo que não sou mais candidato. Estou me encerrando. Mas vou me encerrar ainda daqui a 2 anos. Mas estou atento aos senhores vereador, que esse ano que está se terminando traga muita paz para os senhores, saúde, para que na próxima legislatura o novo presidente, né, seja mais ou menos como Vossa Excelência, calmo, pacato, viu? Eu só tenho a agradecer a Deus. Agradecer a Deus e vou votar nesses dois projetos, vou votar sim. Porque pelo menos eu vou dizer ao povo, eu votei porque a doutora Aline disse que era bom, o vereador Marco Torre disse que garantia, a vereadora Sara Leandro chegou na tribuna e disse que era o melhor projeto e não pode ligar a vocês. Eu, com um ano que estava nesta casa, na primeira legislatura, o juiz de uma cidade me visitou e disse... Pode concluir, vereador. Vou concluir. Edilberto, como é que o senhor está se saindo nessa casa, na casa legislativa? E, doutor, estou aprendendo muito ainda, porque eu sou vereador com 3 ex-prefeitos, um advogado e 2 veteranos. Se eu não aprender, então eu vou ver o que é que vai dar esse projeto e vou dizer a Vossa Excelência, vereador Sérgio Amorim, manda esse povo que está lhe denunciando vir para esta casa. Muito obrigado, senhor presidente.